Muay Thai amador infantil. Corner vermelho, representando a academia Malaika Team, Yasmin. Representando a academia Fight Tiger, Nicole. Senhores, vale lembrar que essa luta acontece na divisão até 50 quilos. Thank you.
Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o anúncio do resultado oficial da vencedora deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória do corner vermelho.